neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Somente e foi Jesus com eles. Mas quando já estava perto da casa, enviou-lhe o centurião os amigos, dizendo-lhe: Senhor, não te incomodes, porque não sou digno de que entres debaixo do meu telhado. E por isso nem ainda me julguei digno de ir ter contigo. Dize, porém, uma palavra, e o meu criado será curado. Maravilhas divinas. As substâncias divinas são contidas na palavra de Deus. Vamos pensar sobre
fé real. E falando em fé real, nós formulamos uma pergunta pelos nossos ouvintes. Existe fé que não seja real? Sim, perfeitamente. Mesmo endereçada a Deus. Existe a fé emotiva, supersticiosa, religiosa. E no fim, as pessoas, o mundo chamado cristão, tem fé de acordo com seu credo, de acordo com seu dogma. Paulo distinguiu a fé real, dizendo a mesma fé. Isto na carta aos Efésios, capítulo 4, ele afirma que temos um só Senhor, um só batismo, uma só fé. Isto quer dizer no sentido de sua qualidade. Jesus Cristo disse que aquele que tiver fé como grão de mostarda transportará montanhas, não propriamente em relação ao tamanho, mas sim à qualidade da semente da mostarda, que ela não se mistura, ela não pode ser enxertada, ela é ela, sempre ela. Assim também é a fé real, ela é sempre ela. Paulo chegou ao ponto de dizer: a vida que vivo agora, vivo-a na fé do Filho de Deus. Antes ele tinha fé em Deus. Era seguidor, ele era zeloso, ele era fariseu e tinha fé em Deus. Mas depois ele disse: agora a vida que eu vivo, vivo-a na fé do Filho de Deus. Então, em síntese, nós já encontramos a distinção da fé. Fé, de acordo com o pensamento de um grupo, ela tem controvérsia com outro grupo e assim por diante. Mas o que acontece é o seguinte: que entre todas que se divergem, é claro que a fé real se diverge e se distingue de todas as demais. Isto quer dizer que há uma doutrina real, há um caminho real, há um pensamento real. Esse é dos apóstolos, esse é dos profetas. Há um batismo real, há uma unicidade, uma divindade real, verdadeira. É o Pai no Filho, para que quem tiver o Filho ter também o Pai, e quem tiver o Pai ter também o Filho. Para que, através desta fé, conheçamos o Filho que estava no seio do Pai, que é invisível. Então, esta fé se distingue, é claro, e diverge de todas as demais, que se divergem entre si. Todos os pontos religiosos se divergem e há controvérsias. Então, eles estão tratando de fazer uma união que não passa de uma coxa de retalhos. Mas a fé verdadeira, a fé real, permanece sendo um ponto ligando ao outro. É um ponto de cá ligando ao outro ponto de lá. Então são dois pontos. Um que parte do seu âmago, isto é como o tamanho de uma unha, não é grande coisa, não é grande aparência, não é muita emoção, não é sugestão, não é superstição, não é você fazer força e dizer que tem. Não, uma ovelha não tem que fazer força para produzir lã. Então, este é um ponto de cá, e o outro é o ponto de lá.
um ponto ligado ao outro por substâncias divinas, não por uma linha imaginária, porque a imaginação é um dos sentidos do Espírito. E há muita gente ligada aos céus através de imaginações, de linhas imaginárias, que pensam ser assim, tiram conclusões teológicas que sempre se divergem. Cada profundo estudioso está divergindo um do outro, todos eles. Mas há um mesmo batismo, há um mesmo Senhor, há uma mesma fé. Isso continua sempre, porque isso é Deus. E Deus é o mesmo ontem, hoje e eternamente. Você, portanto, não está ligado aos céus por uma linha imaginária que parte de sua mente alimentada por instruções de um dogma, de princípios de uma igreja, mas sim pela divina revelação do Espírito Santo. É um fundo que clama o fundo porque é um fundo para responder. Você não pode buscar isto em fontes erradas. Você nesse instante se lembra do menino que estava comendo borracha, pedais de bicicleta, borracha de escola, e foi levado à junta médica. E a junta médica concluiu que estava faltando enxofre no organismo da criança. E então, ele estava buscando enxofre numa fonte errada. Os médicos, concluindo isto, deram, através de uma fonte correta, enxofre para a criança. E a criança parou de comer borrachas. Se você receber, de fato, a verdadeira mensagem do dia, do profeta de Deus para esta era, você vai parar de comer borracha. Você não estará buscando arrebatamento em revelações falsas, comerciais, religiosas. Você não terá uma fé emotiva que pode ser esfriada e decepcionada a qualquer momento. Você não terá fé em nenhum homem sequer, diz o profeta, porque o homem tem por obrigação de falhar para que Deus seja Deus. O homem tem por obrigação de falhar para que Deus continue sendo Deus, o único no qual devemos ter fé. Quanto mais um homem é usado legitimamente nas mãos de Deus, mas o povo corre o risco de idolatrá-lo e estabelecer uma fé em Deus através daquele homem. E há muita gente que tem feito isto através do próprio profeta desta era, o que ele não aceitou definitivamente. Ele diz, Deus permite que o homem falhe para que ele continue sendo Deus, para que você, então, demonstre a qualidade de fé que você tem. Agora, ouvintes, esta qualidade é distinta e ela diverge de todas as demais. Ela se distingue de todas as demais. Baseia-se, na verdade, em substâncias. Substâncias divinas. As substâncias divinas são contidas na palavra de Deus, nas promessas divinas. Agora, não há substância sem palavra, se tratando do espiritual. Por isso, nós afirmamos que é um ponto de cá ligado ao outro ponto de lá, não por uma linha imaginária, não por um pensamento, mas sim por uma substância. Essa substância é a palavra. Moisés baseou-se numa substância divina, lá no Mar Vermelho. Deus mandou que ele tocasse com a vara torta no mar. Aquilo tudo era um tipo do que ele tinha na mão. Era Deus em simplicidade,
formando uma substância, para que Moisés cresse. Na verdade, veja, Moisés creu foi na palavra de Deus. Quando Deus disse, diga a Israel que marche, ele disse, fale a palavra. E quando Moisés não quis usar a essência dessa substância e tocou na rocha, então veio uma sentença sobre ele para assim cumprir nele o seu tipo verdadeiro, que era o tipo de Cristo. A segunda vez a rocha não deveria ser ferida. O que fizeram agora? Crucificaram a Cristo novamente, rejeitando a revelação dos sete selos. Você pensa que as denominações somente rejeitaram a revelação dos sete selos? Há muita gente da mensagem dizendo crer no profeta, rejeitando a revelação dos sete selos, dizendo que eles não foram revelados ainda. E por isso estão crucificando a Cristo novamente. Esta é a grande verdade. Mas Moisés baseou-se em substância. Na verdade, tudo procedia e precedia da palavra de Deus. Quando Deus mandou tocar, está bem, isto era a palavra de Deus. Mas quando Deus disse para não ferir, então aquilo era a palavra falada apenas. A meretriz Raabe baseou-se numa substância. Não foi propriamente no cordão vermelho que ela creu, mas foi na palavra dos espias, dos homens de Deus. Se eles dissessem, você apenas fique ali em pé na porta, com a mão levantada, ela creria na palavra deles. Ela não arranjaria outro meio. Então ela dependurou um cordão vermelho, porque aquilo se tratava de uma substância real e verdadeira, apontava para o sangue de Jesus Cristo, no qual nós devemos ter fé, fé real, sem nenhuma linha imaginária, mas um ponto ligando ao outro. Pedro disse depois de batalhar durante toda a noite, sob tua palavra lançarei a rede. Isto era tudo. E isso foi tudo. O centurião disse, não sou digno de que entres debaixo do meu telhado. Dize, porém, uma palavra e o meu criado sarará. Ora, o que estamos querendo? Emoção. O que estamos querendo? Espetáculo. O que estamos querendo? Satisfazer a nossa visão, a nossa audição, o nosso paladar, o nosso olfato, o nosso tato, o nosso raciocínio, a nossa imaginação, o nosso afeto e assim por diante. Nós estamos pensando em fé perfeita? Quando vemos perfeição no homem, quando vemos, quando a nossa visão, quando nós podemos falar bem do homem, então nós vemos nele perfeição. Ninguém podia falar mal de Caifás, ninguém podia falar mal de Anás, ninguém podia falar mal daqueles fariseus, daqueles sacerdotes, mas Deus não viu neles nenhuma coisa a não ser semente da serpente, que por excelência é religiosa. Agora ninguém podia falar bem de Maria Madalena, ninguém podia falar bem de um ladrão, ninguém podia falar bem nem mesmo de Pedro, porque ele não tinha bem algum, em tesouro algum, intelecto, letras e coisas assim, para depois se tornar um indicador até de como o povo deveria ser batizado. E até a ordem conduta das mulheres e dos homens e tantas outras coisas. Ninguém podia falar bem dele como um líder religioso, como um verdadeiro pastor. Podia falar bem dele como um pescador, como um homem comum, como um vendedor de peixe. Mas ninguém podia falar bem dele como um apóstolo base, que tinha chaves do reino dos céus em suas mãos, para responder, arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo. Agora ele tinha este ponto, ligado ao outro,
que mesmo que se ele viesse a negar escandalosamente o seu mestre, ele não iria para a forca. Ele não partiria para o suicídio, o que fez Judas. Judas não prometeu morrer no lugar de Jesus, como Pedro fez. Mas ele não tinha esse ponto de cá ligado ao ponto de lá. Pedro fez pior. Pedro negou escandalosamente depois de dizer que morreria em seu lugar. Mas ele tinha um ponto de cá ligado ao ponto de lá. Isto é a fé real. Isto era um penhor. Isto é o que explicaria, de fato, a sua predestinação. Agora, ele creu naquele que fez a promessa de estar com ele, de estar conosco, e não somente conosco, mas em nós. Porque Deus, Pai, é sobre nós, Filho é conosco, Espírito Santo é nós. E como Ele, sendo o mesmo ontem, hoje e eternamente, Ele é poderoso para sustentar esses dois pontos, porque um é você e o outro é Ele. Jesus fez a promessa, conosco estaria até o fim. E os sinais seguiriam a todo que crê, ele falou assim. Caiam montes e os homens, mas sua promessa sempre está de pé. Ele nos tem provado de quem não mudou. Poderoso Ele é, poderoso Ele é, e em nada mudou, nele está nossa fé. Poderoso Ele é, poderoso Ele é, e em nada mudou. Então você é um ponto ligado ao outro, através de substâncias reais, através da palavra, através do Espírito Santo, e não de uma linha imaginária. Você está ligado através da predestinação, da eleição, e não importa quantos sulavancos você vai receber durante a viagem, o importante é que você chegará são e salvo no porto. Oh, agora olhe com desprezo para suas fraquezas. Olhe com desprezo para suas doenças. Olhe com desprezo para a fé incorreta, supersticiosa, emotiva, que exige coisas para os olhos ver, coisas morais, sociais, religiosas, materiais, realizações. Dá um desprezo a isto. Vire as costas para isto. Fique sozinho. Fique sozinha. Tenha coragem. Esta é a fé real. Então você se encontra ligado. Como filho pródigo, não teve jeito de desligar-se do seu pai, porque aquilo era sangue. Sangue que foi rico, abastado, sangue que estava podre ali, fisicamente sujo, padecendo fome, mas era o mesmo sangue. Maltrapilho, era o mesmo sangue. E quando chegou na casa do pai, era o mesmo sangue. Sujou a roupa, mas não sujou o sangue. Deus te abençoe agora. Deus te dê essa fé real, verdadeira, como filho de Deus. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet
é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Pela fé conhecemos a Cristo, que um dia morreu na cruz. Pela fé somos nós convertidos, pela fé nós vivemos na luz. Pela fé nós vivemos na graça, já não somos escravos da lei. Pela fé que nos foi revelada, viveremos com Cristo Rei. Pela fé nós estamos unidos, concentrados num só ideal. Pela fé somos nós redimidos, já saímos do vil ou da sal. Pela fé a vitória é certa, quando Cristo vier nos buscar. Pela fé o porvir nos espera, a coroa Jesus nos dará. Pela fé confiamos na Bíblia, a palavra do Deus de amor. Pela fé desfrutamos a vida em Jesus, nosso bom Redentor. Pela fé é um gozo infinito, lá no lindo país de esplendor. Pela fé nós firmamos na rocha, que é o nosso amado Senhor. Bem-aventurado que confia no Senhor como fez Abraão. Ele creu ainda que não via, e assim a fé não foi em vão. É feliz quem segue fielmente nos caminhos santos do Senhor. Na tribulação é paciente, esperando no seu Salvador. Quem quiser que Deus terá coroa, passará por mais tribulação. As alturas santas ninguém voa, sem as asas da humilhação. O Senhor tem dado aos seus queridos parte do seu glorioso ser. Quem no coração for mais ferido, mais daquela glória há de ter. Quando aqui as flores já fenecem, as do céu começam a brilhar. Quando as esperanças desvanecem, o aflito crente vai orar. Os mais belos hinos e poesias foram escritos em tribulação. E do céu as lindas melodias se ouvirão na escuridão. Sim, confia tu inteiramente na imensa graça do Senhor. Seja de longe o desalento, e confia no seu santo amor. Aleluia, seja a divisa do herói de todo vencedor. E do céu mais forte vem a brisa, que te leva ao seio do Senhor.